Eu sou o Willy Gomes. Eu sou o MC Clayton Collins e essa aqui é uma super parceria com... Furacão do Forró. Tô no meio da galera e a mulherada me espera. Eu tô no uísque de montão, só não pode ficar bebo para não cair no chão. Tô no meio da galera e a mulherada me espera. Eu tô no uísque de montão, só não pode ficar bebo para não cair no chão. Vamos lá. Coloca a mão pra cima e bate na palma da mão. Coloca a mão pra cima e bate na palma da mão. Esse é o som que contagia, é o som do Furacão. What's up?